Oriçoqueiros, bom dia, porque pra mim já é 2h50 da manhã. Estamos aqui alguns km de casa. Parei aqui para dar uma regulada no freio. Caminhãozinho antigo aí na rodagem para quebrar aquele velho comentário, né, que caminhão antigo não carrega. Tá aí, ó, 11/13/1970, o motorista dele, a primeira viagem dele assim como autônomo, né. Comprou esse caminhão aí, tá dando a primeira viagem dele como autônomo. Trabalhar, trabalha, basta o cara tiver disposição e coragem pra meter os peitos aí na estrada. Beleza? É o seguinte. Vocês aí que me acompanho há mais tempo, já comentei vídeo, já fiz vídeo mostrando, não é novidade para ninguém que uma das minhas cargas, né, porque eu tenho duas cargas já que eu puxo, no caso, quando eu carrego no Espírito Santo, eu saio com a carga leve 6.000 quilos, 6.500 quilos, até mais leve do que isso. E quando eu venho de Belo Horizonte para Vitória, eu já venho com um pouquinho mais, né? Eu venho com 15.300 quilos. Por que 15.300 quilos? Porque o produto que eu carrego, ele vem em sacos, grafilito, né? Para quem não conhece, o grafilito é uma terra ensacada que é usada no cimento, poder rebocar, tijolar, essas coisas. E desse saco de 17 kg eu trago 900 kg, que geralmente é uma carga. Poderia trazer menos? Sim, poderia. Mas geralmente as cargas lá é de 900 sacos a 1.200 sacos. Tem gente que coloca até mais. Teve um bitruque lá que saiu lá com 1.800 sacos. Aí vocês multiplicam aí por 17, vocês vão ver aqui quanto saiu. E assim, pelo fato de eu, uma das minhas cargas, eu andar pesado, e comentando em vídeo que eu já fiz, teve vários comentários. Uns comentários coerentes e outros comentários que, sinceramente, a gente sabe que aqui no canal tem vários tipos, né, de pessoas. Tem pessoas que já aposentou, né, que às vezes assiste o vídeo para matar a saudade. Outras pessoas que estão aqui porque às vezes sonham em ser motorista de caminhão. Outros têm os planos e projetos de ter o seu próprio caminhão. Uns porque simpatizam com a profissão. E outros também, e acredito eu que na grande maioria, são profissionais do volante, são motoristas de caminhão. E tem alguns comentários que a pessoa ainda fala assim, ó. Ela faz o comentário e fala: eu tenho um caminhão ou eu trabalho com um caminhão. E sinceramente, não falando que ela não seja motorista, mas pelo comentário parece que não entende nada de caminhão. Por exemplo,
a pessoa virar e comentar para você que andar pesado quebra caminhão. Gente, pelo amor de Deus, eu acredito que uma carga pesada, aliás, eu só vou passar a acreditar que uma carga com peso vai quebrar caminhão se na hora que acabar de carregar o caminhão, sem que você movimente o caminhão quebra. Não existe esse negócio de que andar pesado, gente, quebra caminhão. Não existe. Para com essa bobeira, para com essa tolice. Eu tô falando para quem faz esse tipo de comentário. Se você virar para mim e falar assim, ó, que o caminhão que anda pesado, ele vai ter um desgaste mais rápido, aí eu acredito que um caminhão que anda pesado, ele pode gerar uma manutenção mais precoce, eu acredito e concordo com você. Ah, que caminhão pesado quebra, pelo amor de Deus. Eu dei um exemplo aí quando eu falei que eu peguei um caminhão na época, um 24-280, ele saiu truque. Levei lá no sul, né, na empresa que eu trabalhava, colocou bitruque, ou seja, continuou o mesmo motor, continuou a mesma cabine, continuou o mesmo chassi, só implementou um eixo direcional, que no caso tem um pneu de cada lado, aumentou a capacidade de carga e além de ter aumentado o peso da tara dele. Então assim, ó, já falei, volto a repetir, para mim o que quebra caminhão às vezes é o camarada, uma má condução. E essa má condução que eu quero dizer não tem nada a ver de você montar em um caminhão, sair cruzando marcha, não tem nada a ver com isso, gente. Má condução é até a forma que você se porta atrás de um volante. Caramba, se você sabe que tá com caminhão, né, vamos supor um caminhão aí pra 14 mil quilos, você tá com 14 mil quilos, aí você vai entrar no pátio de posto ou vai entrar na transportadora, aonde você no pátio vai ter que fazer uma conversão e tipo voltar com o caminhão. Você vai fazer uma manobra só? Lógico que não. Sabe que tá pesado? Puxa o caminhão um pouquinho pra frente, dá uma volta só no volante, volta pra trás, vai pra frente, volta pra trás, faz uma 5, 6, 7, 8, 9, 10 manobras se for preciso. Mas você vai estar poupando o caminhão. Tá, mas enfim. E me perguntam, né? Zé Colmeia, andar pesado vale a pena? E eu te respondo, depende. Não é questão de você andar pesado ou andar leve que vai dizer se vale a pena. O que vai dizer se vale a pena é pelo preço que você pegou o frete. Gente, existe carga leve, existe carga pesada. Se eu não levar a carga pesada, alguém vai ter que levar. Entendeu? Alguém vai ter que levar. Vou dar um exemplo. Em qual situação que eu não concordo andar pesado? Naquela situação onde, por exemplo, se você a carga é paga por tonelada, é um valor X, aí você vai lá e calcula 14 mil quilos vezes aquele valor, aí você vai chegar a um valor do frete. Esse valor do frete compensa você carregar? Vai sobrar dinheiro? Não vai? Então não carrega. Não vai dobrar peso de carga para consertar frete, não. Agora,
Vou dar um exemplo que eu já falei, que eu vou falar de novo. Você chega ali no sul da Bahia, na época da safra da melancia, aí tem lá o preço da tonelada para melancia por Ceará, Belo Horizonte ou São Paulo. Aí você coloca 14 mil quilos, vale a pena você carregar os 14 mil quilos. Aí tem pessoa que vai e faz o quê? Coloca ali mais 2, 3 mil quilos a mais. Ele tá indo fora da lei? Tá. Mas, gente, pelo amor de Deus, nós temos que parar com esse negócio de ficar criticando as pessoas. Se o cara botou ali 17 mil quilos no caminhão, o caminhão é dele. O caminhão é dele. Se quebrar, é ele que vai pagar a peça. Para com esse negócio de que caminhão pesado coloca em risco. Não existe isso. Que coloca em risco a vida da pessoa. É igual, volto a repetir, é uma má condução e caminhão sem manutenção. Entendeu? Igual tombou uma carreta na Serra de Luz lá, quando foi ver, a carreta só tinha 3 tambores de freio, ou panela, não sei como é que vocês conhecem. Então, se o cara botou ali, por exemplo, o caminhão dele passa com 14, ele colocou 17, 18. Se ele for pego, ele vai pagar a multa. Porque ele está infringindo a lei. Tá errado? Tá errado. Eu ando com 15 mil quilos, meu caminhão só passa com 12. Eu tô errado? Eu tô errado. Mas por que que eu ando com 12? Primeiro, que a rota onde eu rodo não tem balança. Quer dizer, tem uma balança, mas ela não é 24 horas. E se por acaso um dia essa balança abrir à noite e me pegar, eu assumir a responsabilidade, eu tenho que pagar pelo meu erro. Entendeu? Não estou falando aqui que é certo. Mas, porém, eu não boto peso para consertar frete. Eu boto peso porque o mínimo lá é 900 sacos. Entendeu? Então, assim, o que eu quero dizer? Você carregou 14 mil quilos. Beleza, você fez as contas, pagou o óleo, pagou o pedágio, sobrou dinheiro, é o que importa. Eu cansei de ver pessoas. Eu cansei de ver, nesse tempo que eu trabalho com caminhão, que prefere andar leve, às vezes para sobrar mixaria. Só que ele esquece que o caminhão não é só combustível. Entendeu? Onde eu carrego ali mesmo, tem uma turma ali, e quando eu falo assim, ele pergunta, né, você vem com o que de lá para cá? Eu falo, vem com grafilito. Você vem com pesado? Eu venho com 15 mil quilos. Os caras fazem uma cara que parece que eu cometi um crime. Aí ele vira e fala, eu não ando com peso no meu caminhão, eu não boto peso no meu caminhão. Gente, todo mundo sabe que andar leve é bom. Mas o que não pode, um caminhão tem que produzir. Entendeu? O caminhão tem que produzir. Adianta eu fazer uma viagem de carga leve e ficar 2, 3 semanas parado? A minha família não come, eu não como, eu vou ter que gastar, mesmo que eu esteja em casa, eu vou ter que gastar. E outra coisa, isso é igual você, por exemplo, fazer frete local, tem que tomar muito cuidado. Não significa que não dá dinheiro, tem que tomar muito cuidado, porque o cara só faz conta assim, se eu faço uma viagem de 100 km, é tanto frete. E ele bota no bolso e gasta, bota no bolso. Não é todo mundo, lógico, não é todo mundo. Eu conheço mesmo, tem um Juliano Roupa do Cimento, ele puxa cimento, todo mundo sabe que cimento é ruim. Você vai ver o caminhão do cara tá impecável. Você vai ver o caminhão do cara tá calçado de pneu. Mas então o erro é no frete? Não, o erro é administração. Porém, o caminhão, ele produz, ele roda todo dia. Entendeu? E outra coisa, Zé Colmeia, eu tenho planos e projetos. Claro que o 1113 para mim foi uma oportunidade, só que eu não penso ficar o resto da vida com 1113. E mesmo que eu fique, que eu opto por ficar, eu quero melhorar meu caminhão. Eu quero botar uma carroceria nova. Eu quero, quem sabe futuramente, reformar ou até comprar uma outra cabine. Mas eu vou ficar patinando, eu vou trabalhar troco só de comida. Então, se você anda leve ou anda pesado, o importante é o caminhão estar dando lucro.
Entendeu? O caminhão tá dando lucro. Respeito o cara falar que não anda. Aí igual eu tava falando, o cara fala assim, eu não boto peso no meu caminhão. Aí você vai ver o caminhão do cara não desfazendo, não tem nem como colocar peso. Gente, eu vou falar pra vocês uma coisa aqui. Você que tem um caminhão, ou que pensa comprar um caminhão, e vai falar assim, ó, eu vou comprar um caminhão, mas eu quero só andar leve. Beleza. Eu até apoio você. Mas você, seu caminhão tem que estar preparado para andar leve e andar pesado, mesmo que você não ande. Por quê? Porque talvez vai chegar um momento que você vai estar numa determinada cidade, aonde vai pintar um frete. Quando eu falo andar pesado, às vezes peso de balança, né? Seu caminhão é para 14 mil quilos. O frete vai ser bom, mas você não vai poder colocar. Por quê? Porque seu caminhão não está com manutenção em dia, não tem pneu. É a mesma coisa, o cara vai sair para a estrada. Hoje o meu serviço é fixo no momento. Então no meu caso não há necessidade. Mas o cara que vai sair para o trecho, todo mundo sabe que uma lona 12 por 8 encerada é pesado. Mas você tem que ter, por quê? Porque talvez você vai aparecer uma carga e ela dá volume e dá altura. Se você não tiver uma lona, como é que você vai pegar o frete? A mesma coisa, você tá lá num lugar lá, no Nordeste, né? Dando um exemplo, aparece uma carga de 14 mil quilos, poxa, às vezes o valor é excelente, mas você não pode colocar. Por que eu tô falando isso? Porque já aconteceu com um amigo meu, parente meu, não vou colocar, porque não posso botar peso, porque meu caminhão tá sem pneu. Mas espera aí, o dinheiro que deu lá para trás fez o quê? Quem que fez com o dinheiro que deu lá para trás? Eu conheço um cara que tem 30 anos que tem o mesmo caminhão. Será que há 30 anos atrás o caminhão não dava dinheiro? Outra coisa, é igual eu tô falando, a gente, eu tenho planos, eu tenho sonhos. O caminhão só não pode andar vazio, né? Andar vazio. É igual esse dia nós estávamos até debatendo no nosso grupo aqui, debatendo assim, né? Sadinho. Eu vejo uma carga lá, a carga tá, vamos, dando um exemplo, R$2 por quilômetro. Ah, eu não vou não, porque tá R$2 por quilômetro. Aí eu vou e pego uma lá por 4, né? Que é, nós estávamos até eu, Bruno, os meninos lá do grupo estavam conversando sobre isso. Aí eu vou e volto vazio. Eu não acabei rodando a 2 km do mesmo jeito? E o tempo que eu fiquei parado esperando a carga? Hoje eu procuro rodar igual lá onde eu carrego, sai muita carga pro norte de Minas, Montes Claros. O frete é bom. Por que que eu não vou? Porque eu vou ter que deslocar aí, vamos dizer, quase uns 300 quilômetros. E o frete que seria bom já não vai ser tão bom. Então eu procuro ir pra região aonde eu sei que eu vou carregar. Eu vou rodar o mínimo vazio. O mínimo, entendeu? Então assim, andar pesado ou andar leve não é a questão. A questão é se o frete compensa. Você vê, o MIT pega carga e complemento. Tem gente que não tem paciência, mas você vê o cara progredindo. Tem outros youtubers aí, anda pesado, mas você vê o cara progredindo. Então, onde é que está o problema? Na administração. Entendeu? O problema não está na carga, está na administração. Você acha que se eu tiver num lugar para carregar e o frete lá, vamos supor, é 2 mil, chega um camarada, ele leva por R$1.500, você acha que eu vou perder meu tempo de ficar bravo com ele? Não. Eu não sei qual é a condição do cara. Talvez aquele dia ali, naquele justo, talvez o cara nem é de fazer isso direto, mas talvez justamente naquele dia tá vencendo um boleto dele, ele precisa daquele dinheiro. Eu vou lá pagar o boleto dele? Ah, mas se ele for um camarada que baixa frete, ele não vai aguentar. Deixa ele pegar os fretes parados. Vai chegar uma hora que ele não vai aguentar. É por isso que você hoje vê muito camarada vendendo caminhão aí a preço de banana. Por quê?
próprio já não aguenta, já não consegue mais levantar o caminhão de novo. Entendeu? Então assim, para quem pensa comprar caminhão, você tem que ter, na verdade, é uma boa administração. Entendeu? Já falei que eu tinha uma pessoa próxima de mim, e ele dava uma viagem, aí sobrava aí, tipo, né? Vamos supor, ele ia lá no Nordeste e voltava. Sobrava aí 3 mil. Ele foi com 10 dias e voltou. Parava dentro de casa. Enquanto o dinheiro não acabava, ele não saía pra viajar de novo. Aí às vezes saía pra abastecer até no nome dos outros. Dava certo? Dava. Mas e quando o caminhão começou a pedir pneu? E o caminhão já era pago. Aí fez o quê? Teve que entrar em dívida de pneu. Serviço de caminhão hoje, galera, é igual serviço de pintor, é igual serviço de borracheiro, é igual serviço de pedreiro, é serviço que hoje tá bombando de carga. Às vezes você tá carregado e o cara tá te ligando: ó, vai ser uma carga que quer que marque a sua placa. Daqui uma semana, acabou. Dá aquela esfriada. E se você não aproveitou hoje, lá na frente sua dívida não vai parar, não. Então, assim, é igual eu tô falando, eu não penso. Pode até ser que eu não venda meu caminhão futuramente, mas eu quero melhorar ele, entendeu? Eu quero melhorar, eu quero botar a carroceria nova, eu quero colocar. Reformar minha cabine. Você vê o Jonas lá da LP321. O caminhão dele é uma LP, né? Aí você vai falar: ah, mas o camarada fez aí uma ação entre amigos e tal. Mas se você pegar antes, o caminhão dele já era bonito. Mas você vê que o cara mete os peitos e vai trabalhar. Ele sai do Recife e vai pro Mato Grosso. E ele sai lá, o que que ele faz? Ele vem catando frete, entendeu? E faz dinheiro. Hoje, para quem vai entrar na profissão de caminhão, tem que pensar o quê? Ah, mas eu não quero ficar longe de casa. Beleza, arruma um serviço numa empresa onde você vai fazer coleta, vai trabalhar de ônibus. Mas caminhão, para quem vai viajar, meu amigo, você tem que fazer também, só organizar suas coisas. Entendeu? Aí eu vou lá pro Nordeste, igual eu já cansei de viajar no Nordeste. Eu vou com fretão, um frete bom. Não, mas eu tenho que vir embora, tenho que voltar pra casa correndo. Aí o que acontece? O meu frete da ida, que foi bom, aí eu vou ter que completar e botar na volta. Então não, eu vou pro Nordeste? Vou, então eu vou fazer o quê? Eu vou vindo. É igual o Marcão falou no último vídeo dele. Eu vou vindo fazendo frete, vou ir pra onde? Pra onde tá dando dinheiro, né? A mulher que casa com o motorista tem que saber que essa é a vida de motorista. Ou ela concorda, ou cai dentro da cabine junto com o cara. Mas agora, eu saio de casa, eu vou colocar data pra me voltar? Então não viaja. Porque muitas das vezes, por esse motivo, você vai tomar prejuízo. Entendeu? Eu já falei com você, hoje eu faço o que eu faço aqui, não é porque eu sou melhor do que ninguém. É porque eu aprendi com os meus erros e estou aprendendo muito com o erro dos outros. Aquilo que o cara faz e não dá certo, eu não repito. Até porque eu, estou falando de mim, eu, Zé Colmeia, eu vivo do caminhão, não tenho uma outra renda, não tenho uma outra fonte de renda. E se eu deixar meu caminhão lisar de pneu, se eu deixar meu caminhão acabar, como é que eu vou rodar daqui a pouco? Então eu tenho que manter ele trabalhando. Eu tenho que procurar botar um dinheiro no caixa para chegar na época da vaca magra, eu não passar muito aperto. Entendeu? Então a gente tem que parar com essa ideologia de que andar pesado não compensa, que andar pesado quebra caminhão. Nada a ver. Será possível que toda viagem meu caminhão quebra? Aí eu subo com tubo, meu caminhão não quebra. Eu volto e meu caminhão quebra.
É igual eu falo, galera. Vocês aí que não me acompanham no Instagram. Lá vocês vão ver o tanto que eu rodo. Entendeu? O tanto que eu rodo. E vocês vão ver também manutenção. Não é que eu faço manutenção no caminhão e não trago pra vocês. O que eu faço, eu trago. Agora pega aí desde quando eu comprei meu caminhão e vê quantas manutenção eu fiz nele. Um ano e dois meses, agora que ele começou a ter manutenção. E a mesma carga que eu puxo desde o começo. A mesma carga. Então assim, só mesmo pra poder... Eu não ia fazer vídeo, falar a verdade, não ia. Porque não tinha nada interessante pra mostrar, mas como esse é um assunto que tá sempre... Comentário, e o cara parece que não tem noção de caminhão. Às vezes, por causa do comentário que ele faz. Porque hoje é assim, ó. O cara fala muito o que ouve os outros falar. É o famoso papagaio de pirata. É igual aquele caso que eu contei. Às vezes o cara nunca entrou no caminhão Iveco e fala mal de Iveco. Ou às vezes porque ele deu uma viagem e o dele quebrou, ele fala mal da marca. A gente tem que saber, às vezes, medir, dosar o que a gente vai falar. Falar o que tem conhecimento de causa. Entendeu? Pra não falar besteira. E se não souber, procura se informar direito. Beleza? Estamos aqui já, cheguei em Valadares, vou descansar agora. E depois nós vamos segunda-feira. Noite dá prosseguimento da viagem. Vamos ali para a região de Matozinhos, Sete Lagoas, Baldim, Santa Luzia, Lagoa Santa e BH. Um forte abraço aí, um ótimo final de semana. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço.